Olá coleguinha, tudo bem? O professor Walter Coelho aqui na área trazendo a seguinte fração, certo? Só que essa fração aqui ó, é especial, isso mesmo. Por quê? Porque no denominador temos radicais, tá ok? O que, que vamos fazer com essa fração? Vamos racionalizar, já que no denominador temos radicais, tá ok? Como é que você deve proceder para racionalizar uma fração desse tipo aqui, ó. com esse caso aqui, com esse caso, com dois radicais no denominadores, certo? Temos aqui ó, uma soma entre radicais no denominadores. E aí, né? se você também tivesse é, uma diferença... Entre radicais e denominadores, você ia realizar o mesmo processo que eu vou aqui passar para você. tá ok? Beleza? Olha só, temos aqui ó, 3 sobre raiz quadrada de 5 mais raiz quadrada de 2. Certo? Então, o que você vai fazer para racionalizar? certo? Racionalizar é fazer de tal forma que essas raízes, certo? Esses radicais que estão no denominadores, Apareçam isso, certo? Então vamos multiplicar certo o numerador assim como o denominador pelo fator racionalizante. E como é que eu vou saber esse fator racionalizante, professor? Nesse caso aqui, ó, quando temos uma soma ou uma diferença entre radicais no denominador, basta fazer o seguinte: ó, você pega. Isso aqui, ó, essa, essa soma ou diferença, certo? essa expressão do denominador, e coloca com o um sinal trocado. Aqui, ó, multiplica tanto o numerador quanto o denominador. Isso mesmo. Ó. No caso aqui, ó, vamos pegar raiz quadrada de 5 menos, ó, já que temos aqui um mais, vai ficar menos. Ó, menos a raiz quadrada de 2 sobre. Da mesma forma, vamos fazer aqui, ó, um denominador. Raiz quadrada de 5 menos a raiz quadrada de 2, tá ok, ó? Basta fazer isso. Se aqui, ó, tivéssemos uma, um menos aqui, ó, no lugar desse mais, você ia colocar um mais aqui, ó, no fator racionalizante, tá ok? Beleza? Tranquilo, ó. Agora, ó, é só conta, já que temos aqui ó, um produto entre frações, certo? Quando temos um produto entre frações, basta multiplicar os numeradores entre si e os denominadores entre si. Aqui ó, vai ficar 3, que multiplica raiz quadrada de 5 menos a raiz quadrada. De 2 sobre, e aqui ó, multiplicando aqui os denominadores. Repara o seguinte ó, que temos um produto entre a soma pela diferença entre dois termos. Isso mesmo, temos aqui ó, um produto notável. Quando temos o, o produto entre a soma pela diferença entre dois termos, isso fica uma diferença entre quadrados. Isso mesmo, ó. isso vai ficar ó, o quadrado do primeiro termo, o primeiro termo aqui é a raiz quadrada de 5, então, fica a raiz quadrada de 5 elevado ao quadrado, menos o quadrado do segundo termo. O segundo termo aqui é a raiz quadrada de 2, então, fica a raiz quadrada de 2 elevado ao quadrado. Está ok? Beleza. Então, aqui, ó, vamos repetir o numerador 3 que multiplica raiz quadrada de 5 menos a raiz quadrada de 2 sobre e aqui ó, né? repare o seguinte: temos raiz quadrada de 5 elevado ao quadrado. Bom, repare que como temos uma raiz quadrada, certo? O índice do radical é 2. Aqui ó, 2. E como o expoente é igual ao índice do radical, podemos cortar a raiz com o expoente. Aqui da mesma forma, ó. repare que temos uma raiz quadrada, então o índice do radical é 2. Então podemos aqui ó, já que o expoente é igual ao índice do radical, cortar ó, corta, corta. Sobrando apenas os radicanos, o 5 menos o 2. Ah, dessa forma, aqui fica 3, que multiplica a raiz quadrada de 5 menos a raiz quadrada de 2, sobre, fica aqui, 5 menos 2, 3. Ah, professor, né? aqui eu posso cortar? Pode. Corta esse 3 com esse 3 aqui de baixo, sobra o quê? Ó? Sobra a raiz quadrada de 5 menos a raiz quadrada de 2. Então, fica aqui, ó, raiz quadrada de 5 menos a raiz quadrada de 2, certo? Aí você repara aí ó, que aqui tínhamos uma fração onde, no denominador, tínhamos radicais. Né? E fizemos todo esse processo, certo? Racionalizamos esta fração e repare que no denominador não tem mais radicais. Isso então fizemos certinho, tá ok? Então é isso aí. Ó. Se você gostou desse vídeo, compreendeu, deixa aqui ó, seu like, compartilhe esse vídeo com a sua galera. Um forte abraço! Valeu! E até a próxima! Tchau, tchau!